Hoje, eu e o Isaías, a gente teve um dia muito divertido, porque eu fui convidada pela C&A para ser personal shopper. Sim, personal shopper, gente, para encontrar um look perfeito para a Rayane. Vocês já vão poder assistir e conferir amanhã aqui no canal do Humor Multishow qual foi esse look, o que a gente aprontou, enfim. Porque a C&A é muito eu, gente, é muito a Rayane, é muito o Isaías, foi muito, muito divertido. Então, espero que vocês possam gostar, assistirem, deem seu like e comentem qual look vocês mais gostaram, que eu tô animada pra saber. É isso. E vem cá, Ana. Que show você quer ver hoje? Demi ou Justin? Se tivesse que, olha, tipo, escolher só um. Justin. Quer ver o Justin. O Justin. Tu era fã do Justin, não era? Recentemente, eu vi o show da Demi. Então, faz muito tempo que eu não vejo o do Justin, então... Mas antigamente, tu era afim dele, não era? Cara, assim, já tive mais crushes do que o Justin, sabia? Sério? Nossa, pra mim sempre foi o Justin. Você pesquisou sempre. Minha vida, porque eu queria pra saber isso. Ela estudou a pauta. Nem eu sei. Ela estudou, porque eu falei pra ela que a gente estudou e agora ela quer estudar os convidados. Ela tem um livro igual da Regina George, sabe? Uhum. E aí ela coloca a vida de todo mundo e a sua tá lá. Na Cardoso, ai, amava gente. Justin Bieber, ele não, que não sei não, o quê. Assim, ela fala mais todo mundo nesse livro, Ana Clara. Sempre foi um crush, né? Com certeza. Mas... Ai, gente, eu tive já outros crushes, assim, da vida. O próprio Shawn Mendes é muito crush, né? Nossa, mas é sério que tu não tinha crush no Justin Bieber assim? Quando eu era mais nova, mas mais velha, não tanto, sabia? Mas não é crush, é uma coisa de admiração. Tá. Não, é que era muito a tua cara antigamente gostar dele, sabe? Por isso que eu joguei. Olha, não, eu não tô falando tentou, como... Né? Ela jogou. E não, não tô dizendo que eu não gosto. Eu gosto, mas nunca foi tipo aquela coisa de crush nele, entendeu? Não, de querer assim, pegar, nossa, que eu tô falando. De querer beijar, não, entendeu? Você vê na frente, não, beija. Não, ai, não pegava. Nunca tive. Amiga, obviamente, se pegava? Tivesse a chance... Hailey Bieber... Ó, é só uma, né, uma brincadeira aqui, gente, pelo amor de Deus. Depois... Na Cardoso fala que... Nossa, pelo amor de Deus, né? Não. Tipo, ele é lindo, maravilhoso. É não, inclusive, mas... eu já vi a Hailey Bieber, e que mulher, viu? Mas sabe, olha, que às vezes eu falo iria. Isso? É mais por antigamente querer tanto, nem é por hoje querer. Mas aquela sensação de antigamente, poxa, eu queria tanto que agora eu tenho oportunidade. Uh-huh. Eu só tô aqui assistindo o show dele, mas eu já, né, penso que eu já tenho oportunidade, entendeu? É mais por isso que tá eu falo. Que tá perto, né, Blue? Aham. Uh-huh. Tipo, metros de distância. País, sabe? Sim. Respirando o mesmo ar, se soprar, pega nele. É, exatamente. Já pensou? Tá. Então, Justin, então a Demi ficou com Deus, tá? Segundo a Ana Cardoso. Não, e deixa uma coisa falando de Justin. Gente, hoje, assim, eu cheguei, era meio-dia e pouco. Era 2 da tarde, já tava assim, pessoas até lá atrás. Bota aí nossa geral, por favor. Real, pluga aí. Cheião. Vê se dá pra ver, gente. Não tem um buraco aqui, ó. Caramba, tá lotado. Hoje foi difícil conseguir uma foto ali. Hoje foi. Tava aqui, ó. Desde cedo, viu, gente? Olha desde que cedo. Tá caindo um toró na Cidade do Rock, volta e meia. Cai um pé d'água, para. Cai um pé d'água, é, para. É, fora isso. Prepara tá a capa babado. De chuva real. Olha aí a imagem do nosso drone. É, gente. Ih, olha a situação como drone. É que tá. Olha a situação como é que tá. Babado. Gente, mas o Justin vem, isso que importa, não é mesmo? Depois de toda aquela tensão, aquela coisa, é, vem, não Ana vem. Clara cantando por aí, Ana que ele Clara, não vinha, amiga, sabe? Recebi seu vídeo várias vezes assim no WhatsApp, seu link. Ana Clara falou, você tá com ela aí, Ana Clara foi com cancelada, ela. Tu viu? Quase fui cancelada. Ela foi cancelada, eu tô explicando isso pra todo mundo. Ai, mas já foi descancelada, galera. Ai, gente. Não é que ela ainda não fez o vídeo se desculpando. E nem vou fazer. Eu tô trabalhando, eu tenho muita coisa pra fazer. Eita. Gostei, amiga. É, atitude, gente, eu é tenho muita isso. coisa pra fazer, gente. Eu não tenho tempo mal de fazer cocô. Hoje eu consegui fazer 2 vezes, um milagre. Ai, Ana Clara, para. Nossa, passa eu, pra hein? Mim. O quê? Passa pra mim, assim, no caso. Tá constipada? Ah, amiga, de vez em quando, assim, em viagem, eu fico. Ah, e sabe o que você faz? Come psyllium todo dia. Psyllium? Psyllium. Psyllium é formador de bolo fecal, gente. Ai, eu tomei. Sabe que eu tô... E o pior é que eu não paro de comer, gente. Mas eu também não entendi porque eu não tô indo no banheiro come também, psyllium. Sabe? Come psyllium, chia e linhaça dourada. Junta estresse, amiga. Junta tudo. Água. É, né? E água. É, fala, ai, tá bebendo água. Água. Tem que beber. Aqui, ó. Cadê? Ai, só bebo refrigerante. Não porque pode. Eu sou jovem também, né? Não, não pode. Por isso. E pior, quando você fizer, vai... Gente... Brincadeira, gente. É que eu não me dou bem com água, não adianta. Tem alergia à água. Eu não gosto, né? Só coisas gasosas. Ela só toma um refri. Só um refrizinho. Energético. É. Gatorade. Jeitinho. E não pode falar, né? É... Caraca, Ana. Como é que fala o nome? Isotônico. Isotônico. Ah, tá. Iso. Uhum. Você toma isotônico? Ah, não sei nem o que é. Coisa de velho. Ah, ah, tá. Entendi. Então, sim, que gosto. Bom, que bom, que aquilo, bom. Aquilo, é. Aquilo, sim. Aquilo. Sim, sim, sim. Gente, deixa eu falar uma coisa. O show da Isa, vocês estavam comentando sobre? Sim, a gente belíssimo, caraca, né? Belíssimo, linda. Aquela mulher é uma estatueta. Ela é, mas tipo, olha, um vou momento. Te falar, fiquei
impressionada com o show da Luísa hoje. Nossa, gente, deixa eu falar uma coisa. Você conseguiu ver? Eu não só vi como... Eu tava, enfim, terminei de trabalhar, eu fui num cantinho. Eu quero saber, eu vou encontrar uma amiga minha na pista. Uou! Entrei... Nossa, tá uma vibe... Multidão, assim, jura? E a galera cantando muito alto. Tava de arrepiar. Ai, tava. Tava muito, muito, muito incrível, assim. Eu vi daqui tava... do estúdio, eu achei babado. Nossa, ela tava arrebentando, real, assim. E ela canta muito pessoalmente. A presença, as pessoas estavam muito emocionadas. Ah, sabe, é festival, né? Tem essa coisa que as pessoas se juntam pelos artistas ali, você fala... Ah! A energia junto é muito gostoso, assim. Por que você curte tanto festival, né? Cara, eu gosto, sempre gostei. Porque você vai em vários, né? No... Você vai no Coachella, no Lula, no Rock in Rio. Sim. E eu gosto muito porque tem a coisa de você poder assistir muitos shows diversificados, de cantores, às vezes, que você nem imagina juntos. Enfim, obviamente, em palcos diferentes. Não sei, e a coisa das pessoas, de estar ali junto. E também a coisa da moda, de poder... Ah, usar, eu gosto muito, assim. Não é todo dia que você pode pegar, meter um monte de brilho na cara. Não que você não pode, é né? É verdade. Uhum. Mas assim, eu não vou ali pro meu escritório trabalhar, gravar... E falo, nossa, eu tenho vontade, sabe, de me montar, seja um look, seja uma make. Ah, tudo, assim, e pela vibe de curtir mesmo, sabe, sem pressa, sem, sei lá. Aqui, óbvio que eu não tô, tipo, super no festival, tá trabalhando. Mas tem um dia que eu vou vir pra curtir, que é o Jura? Dia 9. Que eu que vou é vir. O dia 9, da Avril Lavigne, Green Day, Fall Out Boys. Aí eu vou vir no dia da Dua, vai ser o dia que eu vou tirar aqui, pra curtir. Que eu não venho, não gravo, não... Não vem aqui pro MesaCast. Ah, é verdade. Você falou que já pediu folga, né? Nem pedi. Ela tá nem louca. Pediu, só falou, gente, eu vou vir. Ela já vai ter feito, ela já vai estar liberada pra ir assistir a Dua. Eu quero o dia inteiro. Isso. Eu quero o dia inteiro. Você falou ela cismou com isso. É verdade. Eu quero o dia inteiro, tá? Cuspiu o chiclete. Ah, é muito ruim. Não, mas eu quero que você coma um agora. Eu quero jogar um. Ah, eu não vou, não. É muito ruim. Olhando pra aquela câmera. Não, gente, não. Eu não vou. Eu coloquei na boca agora há pouco. E eu tava só assim... Falando com vocês, eu tava, tipo, aguentando pra não fazer uma cara muito feia. Mas eu vou te falar, a Ana tava falando pra todo mundo aqui, ai, isso aqui é muito bom, que não sei eu o quê. Amo. Não, mas eu é que dá aquele azedo de... Eu adoro. Mas depois com uma delicinha. Às vezes você faz assim, ó. Mas eu depois falando, eu tô falando que nem uma vaca, que é um... É, nossa, Ana Clara. Tá todo mundo aqui ouvindo você mascar o chiclete, eu não vou, não. ASMR. Tá todo mundo reclamando. Eu gosto de comer. Sua fama já não tá boa, tá? Que você já foi cancelada hoje. Chiclete. Tem tempo que tu não é cancelada, né? Que? Calma, que a gente tá fazendo a ASMR. Se o quê? Já tem...